capeta. Aqui está meu dedo. Aqui está meu dedo. Quebre meu dedo com a força da tua mente. Quebre meu dedo. Não vou quebrar. Oh, não vou quebrar. Quebre meu dedo. Não vou quebrar teu dedo. Quebre meu dedo logo. Eu não vou quebrar. Quebre agora meu dedo. Quebre. Filho da puta!